Estamos voltando, retornando aqui diretamente da Praça do Povo, com a nossa cobertura da comemoração da vitória do Lula, Luiz Inácio Lula da Silva, como presidente do Brasil. Olha, nos últimos 24 anos, todos os presidentes que passaram pelo Brasil foram reeleitos. FHC, que governou de 94 a 98, foi reeleito para governar de 98 a 2002. O Lula, que foi eleito em 2002 e ficou até 2006, foi reeleito e governou até 2010. A presidente Dilma, que foi eleita em 2010, governou de 2010 a 2014 e 2014 até meados de 2016. E o Bolsonaro, que foi eleito em 2018, não conseguiu a sua reeleição. Uma das pessoas mais ativas do movimento popular da esquerda, do movimento aqui, à esquerda aqui, é o Alexandre Macedo, que já teve algumas participações aqui, já teve, né, algumas, o pessoal conhece muito, é assistente social, esteve uns tempos no Paraná, estudou e graças a Deus voltou para cá, porque como cidadão capeliense é muito importante. Alexandre, eu estava falando aqui que todos os presidentes que passaram pelo Brasil conseguiram reeleição, com exceção do presidente Bolsonaro. Quais que foram, na sua opinião, elenca aí os três piores problemas, né? Os três piores problemas causados por Bolsonaro, que causou, né, esse resultado negativo para ele, na sua opinião? Eu acho que três problemas ainda são muito poucos, sabe? São vários os problemas que impediram Jair Bolsonaro de ser reeleito, né? Primeiro, eu acho que a má gestão na pandemia, né, o negacionismo. Jair Bolsonaro negou vacina no braço do brasileiro, né? Acho que foi mérito de São Paulo, governo Dória, trazer a primeira dose de vacina para o Brasil. Segundo estimativas, eram para termos evitado mais de 300 mil mortes por Covid. Né? Então, Bolsonaro insistiu muito na questão da cloroquina, de medicamentos que não eram comprovados cientificamente, enquanto o povo brasileiro, os infectologistas, insistiam na vacina. Né? Eu acho que, segundo lugar, é um governo que não governa para a classe mais pobre. Né? Eu acho que o Estado ele existe é para cuidar da população mais carente, é para promover direitos, é para promover políticas públicas. E o governo Jair Bolsonaro é um governo que governa para a elite. Né? Terceiro lugar, eu acho que é a própria personalidade do próprio Jair Bolsonaro, sabe? É uma indiferença, ele debochou de quem sentiu falta de ar na pandemia, e assim, o vocabulário chulo dele, a relação diplomática de Jair Bolsonaro é péssima, né? A nossa economia, muito dos nossos maus índices da economia, é por culpa da relação diplomática de Jair. Jair Bolsonaro não é bem-vindo em nenhum país do mundo. Né, ele consegue criar conflitos desnecessários, como que a China criou o coronavírus, sendo que China é um dos maiores parceiros comerciais do Brasil. Ele fala que a mulher do presidente da França é feia. Então, assim, são coisas chulas, coisas tão simples, né, coisas desnecessárias que atrapalham as nossas relações diplomáticas. E eu poderia elencar uma série de motivos. Jair Bolsonaro foi o pior presidente que o Brasil já teve, e tanto que é o primeiro presidente da era democrática a não ser reeleito. O povo deu resultado nas urnas. Eu estava vindo no carro e estava conversando aqui, fazendo uma análise simples. Meu pai dizia isso, minha mãe quando era viva dizia isso, que a língua é o castigo do corpo. Para Bolsonaro, você acha que esse ditado valeu? A língua é o castigo do corpo. A língua é o castigo do corpo. Eu acho que sim, acho que até em Tiago, né, na Bíblia, fala que a língua é o mal, né? A língua. Fala da língua, acho que na carta de Tiago. Se você conseguir controlar a sua língua, você controla tudo. Isso, é mais ou menos isso. Eu acho que Jair foi muito infeliz em várias das suas falas, tanto que ele pediu perdão. Ele pediu perdão
mas muito tardio o perdão dele, sem nenhuma demonstração sincera de arrependimento. Todo mundo sabe, está em vídeo, está documentado, as várias falas infelizes que Jair Bolsonaro teve, né? Inclusive, no segundo turno, eu acho que a campanha de Jair Bolsonaro deixa muito a desejar, né? Teve uma fala infeliz dele em relação a pintou um clima com meninas venezuelas de 14, 13 anos. Eu acho que isso foi um motivo de tirar muitos votos de Jair Bolsonaro, né? Teve uma ruaça em Aparecida do Norte, que eu achei muito infeliz aquilo tudo. Teve a questão de Roberto Jefferson, que é um dos principais apoiadores de Jair Bolsonaro, de receber a Polícia Federal na sua casa a tiros. Ele tentou assassinar os policiais federais. Teve o episódio de ontem, na véspera da eleição, da Carla Zambelli, que sacou uma arma desnecessariamente para um cidadão. Então, esse é o Brasil que estava se consolidando se Jair Bolsonaro continuasse no poder. Vamos falar de futuro, né? Tem mais 4 anos aí, tem 4 anos aí para o Lula poder governar. A gente sabe que nós estamos saindo de uma pandemia com outro problema, que é a guerra, né, da Rússia com a Ucrânia. E outros fatores aí que a gente está enfrentando aí, como muitos problemas aí no Brasil, né, e no exterior, que acaba influenciando no Brasil. O que você espera desse próximo governo? Eu não tive muito tempo de acompanhar as propostas do presidente Lula, até porque nos debates que a gente teve oportunidade de assistir, não teve muito tempo de apresentar propostas. Foi uma série de acusações, tanto Lula em relação ao Bolsonaro, como também o Bolsonaro em relação ao Lula. Mas você que está mais por dentro, o que a população, esse povo, principalmente aqui da nossa região, pode esperar do governo Lula nos próximos 4 anos? Você conhece mais o plano de governo dele? Sim. Infelizmente, Hélio, essa reclamação ela foi geral em relação à questão dos debates, né? Debate é um momento para a gente ouvir propostas, ouvir planos de governo. Infelizmente, o debate foi muito nivelado por baixo, como eu digo, né? Infelizmente, a extrema-direita, né, o bolsonarismo, ele insiste muito na questão do comunismo, do aborto, né, de fechamento de igrejas, banheiro unissex. São falácias que nada acrescentam, né, ao que realmente deseja ouvir o povo. Na minha opinião, é um discurso ativo. A gente via o Lula muitas vezes nos debates, ele pediu desculpas para o nível do debate ter sido tão baixo, né, em vez de falar de planos, de programas, de projetos. Mais uma vez, Jair indagou muito Lula nessas pautas. Na minha opinião, o governo Lula é um governo republicano, é um governo que vai proporcionar políticas públicas para o nosso Brasil, né? São vários, principalmente para o Vale de Jequitinhonha, Minha Casa Minha Vida, vai reforçar tudo isso, o Luz para Todos, o ProUni novamente, Sisu, né? O governo Lula, a gente sabe, foi o governo que proporcionou que o filho do pedreiro, da empregada doméstica, do pequeno comerciante pudesse estudar. É um governo que vai pautar a população mais pobre, né? Porque o Estado, ele existe para isso, né? Para prover direitos daquela população que, infelizmente, ela é prejudicada por esse capitalismo selvagem, né? Porque o Brasil é um país rico, mas infelizmente a desigualdade social é muito grande. Poucos têm muito e muitos têm muito pouco. Então Lula vai trabalhar com políticas públicas para equalizar e para melhorar a distribuição de renda no Brasil. Das propostas que eu elenco aqui de Lula, é a questão da isenção, por exemplo, do imposto de renda para quem ganha até R$5.000. Eu acho uma coisa muito bacana que vai acontecer, e Lula se comprometeu. Com o auxílio emergencial também, Lula se comprometeu que o auxílio continuasse em R$600, mas R$150 por cada filho, né? O dinheiro do auxílio emergencial, a gente sabe, dinheiro na mão do pobre, ele gira, ele circula, ele movimenta as economias locais, principalmente aquela dos pequenos municípios, gerando emprego, arrecadação e desenvolvimento para os pequenos municípios. Tá certo. Deixa eu pegar o Douglas ali para me fazer as perguntas para ele. O Douglas é uma referência também na esquerda aqui em Capelinha, está à frente aí de vários movimentos de luta, e teve o pessoal aqui, é uma das pessoas também envolvidas. Participa, o movimento participa, o MMC, né, que fez parte do início, 2010, 2011, o FVJM, por aí vai. Douglas,
antes da gente entrar nas pautas da nossa região, eu quero te fazer uma pergunta, quero a sua opinião, porque às vezes o pessoal fala, ah, mas o Brasil vai virar uma Argentina, corre de virar uma Argentina, corre de virar uma Venezuela, o pessoal fala muito isso, né? Você acredita que corre esse risco, não corre? O que você acha que vai mudar na política econômica? O que você acha que vai mudar no Brasil, né, a partir da eleição do presidente Lula, que foi consagrada hoje? O Brasil já virou uma Venezuela. Atualmente, o Brasil é uma Venezuela. Né? O nível dessa campanha com ameaça, com coerção, isso mostra que a nossa democracia já está fragilizada. Além disso, basta a gente olhar para a nossa economia. Conversa com o pequeno comerciante, conversa com o trabalhador brasileiro. O trabalhador brasileiro já sabe que o Brasil agora é uma Venezuela. O nosso trabalho é transformar o Brasil no que era 10 anos atrás. Isso, com certeza, a gente vai fazer. Né? Então, assim, nós temos hoje o grande debate deveria ser o debate econômico. Infelizmente, nós tivemos uma campanha nivelada por baixo, uma campanha muito porca, uma campanha vergonhosa. O que aconteceu na região, o que aconteceu no Brasil, hoje o que aconteceu no Nordeste, a tentativa de impedir as pessoas de votar, né, pessoas assim, muito poderosas, com muito dinheiro, ameaçando funcionário, ameaçando o trabalhador, coagindo. Nós nunca tivemos uma campanha dessa forma. Então, o que aconteceu nos anos do Bolsonaro é que o Bolsonaro, de fato, transformou o Brasil numa Venezuela. Então, nós não corremos o risco de virar uma Venezuela porque o Bolsonaro transformou o Brasil numa Venezuela. O que nós vamos fazer a partir de agora é recuperar o Brasil, é unir o país novamente, porque Bolsonaro espalhou o ódio, espalhou a cisânia. Bolsonaro nunca se preocupou em governar para todos os brasileiros. Então, o que eu espero agora é que o presidente Lula ele una o Brasil em torno de objetivos, né, e que a pauta seja a pauta da União. Então, nesse ponto, eu não tenho medo. Isso não vai acontecer. Né? Quando a gente fala, por exemplo, o FVJM, que foi uma promessa, né, uma luta da gente aqui, Capelinha, Araçuaí e também Almenara, e outras pautas aqui necessárias para a região, para a nossa região, como a pavimentação da 211, da 214, geração de emprego e renda, industrialização. Você acha que a possibilidade disso acontecer? Eu não tenho dúvida, Zé. Eu não tenho dúvida. O projeto da UFVJM aqui, a UFVJM é a maior obra já feita no Vale do Jequitinhonha e no Mucuri. A maior obra, a obra mais importante. E por quê? Porque a UFVJM, ela forma os nossos jovens, e os nossos jovens, eles atuam na nossa região. Eles voltam para Capelinha, para Minas Novas, para Açuaí, para Poté, para Malacacheta. Essa é a grande característica. Nós estamos formando gente e estamos segurando pessoas muito qualificadas aqui na região. Então, assim, obra que é transformador socialmente, é esse tipo de obra. Não é emenda parlamentar de 200 mil, de 300 mil reais que vai mudar a nossa região. O que muda a nossa região é projeto de longo prazo, é coisa de qualidade, é projeto de qualidade. Então, isso nós já estamos observando, né? Que é a discussão. Eu acho que nós vamos ter ainda anos muito difíceis, mas eu não tenho dúvida que o projeto de expansão universitária, a volta dos investimentos nas universidades, em geração de emprego e renda, em projeto de longo prazo, os investimentos em ciência, em tecnologia, nós vamos voltar. Porque nos últimos anos, as universidades no Brasil, de 2015, 2016 para cá, elas perderam mais de 50 bilhões de reais em investimentos. Então, nós precisamos voltar a fazer esse tipo de investimento. Então, para mim, não tenho dúvida de que esse tipo de coisa vai voltar. Vai voltar. Assim, nós teremos anos ainda muito difíceis, porque o país está destroçado. Bolsonaro transformou o Brasil na Venezuela. Bolsonaro espalhou o ódio. Então, nós vamos demorar muito tempo para a gente nos reunificarmos. E é isso que a gente precisa nesse momento. Agora, essa vitória do Lula também fortalece o trabalho de vocês aqui enquanto esquerda, até mesmo para pensar para 2024, representação, pelo menos no legislativo.
Até porque das eleições que eu conheço, de 2004 para cá, a gente não tem representação nem do PT, nem do PSOL, nem da esquerda na Câmara Municipal. Representação realmente que possa lutar, né, pelos ideais da esquerda. Ô, Hélio, eu não digo pelos ideais da esquerda, eu digo pelos trabalhadores. Eu digo pelos jovens pobres. Eu nasci no bairro Aparecida, em uma época que criança morria de mal de 7 dias no bairro Aparecida. Eu nasci no bairro Aparecida, numa época que as pessoas passavam fome no fundo do bairro Aparecida. Eu nasci no bairro Aparecida, numa época que não tinha uma única pessoa com curso superior no Aparecida. Né? Eu tive a oportunidade de estudar em Universidade Federal. A minha irmã, o meu irmão, eu tenho o irmão mais novo, está estudando em Universidade Federal. 20 anos atrás, nós não tínhamos esperança nesse país. Então, o que nós precisamos hoje é ter representante em Capelinha, não é da esquerda, é ter representante dos trabalhadores. Realmente, nós precisamos ser representantes dos jovens que são pobres, que estão desalentados nesse momento, que perderam a esperança nesse país. Então, a minha expectativa é que para 2024, Capelinha possa, de fato, mais do que pensar em esquerda, pensar em representante de trabalhadores, representante de jovens pobres que precisam de geração de emprego e renda, que precisa ter perspectiva de formar e voltar para Capelinha e atuar em Capelinha. Então, é essa a minha grande expectativa. Mais do que a esquerda, é pensar em estratégias para que o povo de Capelinha tenha representantes sérios. O povo de Capelinha tem representantes de trabalhadores e de jovens. Jovens que são pobres. Jovens que estão sem perspectiva. Então, essa é a minha grande expectativa para 2024. Suas considerações finais, quero agradecer. Esta é a primeira vez nos 5 anos do Gazeta dos Vales que a gente tem a oportunidade de te entrevistar. Agradecer aí, né, por conceder essa entrevista. Vamos convidar, a gente está nos organizando, nem falei isso com o pessoal. Nós estamos fazendo um investimento agora, vamos montar uns estúdios bacana para podcast, para a gente poder melhorar, levar informação para as pessoas. E o Gazeta sempre tem esse trabalho de entrevistar, né, todos os lados políticos. E esse ano foi isso que aconteceu, a gente entrevistou vários candidatos aqui da cidade, não tivemos a oportunidade de entrevistar a Maria Helena, que é daqui, mas que mora fora, mas quero deixar o espaço aberto aqui para suas considerações finais. Muito obrigado. Eu agradeço, Hélio. A minha consideração final é, nós estamos no momento de reunificar o país, nós estamos no momento de colocar panos quentes, eleição acabou. Hoje, né? A partir de amanhã, nós precisamos reconstruir o país. É disso que a gente precisa. Obrigado, viu? Tá certo, muito obrigado. Obrigado aí o Douglas. Obrigado também o Alexandre. Aí, gente, ó, o pessoal tá chegando aqui, tá aumentando aqui a quantidade de pessoas aqui neste momento aqui na praça. O povo tá chegando aqui. Vamos mostrar aqui, gente. Vou mostrar aqui até pra gente poder finalizar o nosso trabalho aqui. Vamos mostrar aqui, o pessoal tá aqui, olha, tá cada vez mais chegando gente, uma quantidade imensa de jovens aqui, na praça, né, uma quantidade imensa de jovens aqui na praça, comemorando a vitória do presidente Luiz Inácio Lula da Silva. Vamos mostrar aqui, o pessoal tá todo aqui, comemorando, celebrando, e é isso aí, gente, o pessoal tá aqui. O pessoal tá aqui comemorando, celebrando. Bom, diga. Nós estamos aqui pela bagunça. Aí, embora, hein? Nós estamos aqui pela bagunça. Olha lá, ó. Nós estamos aqui pelo quê? Faz o L! Lula, com Lula é um cara muito pela bom, gente boa. 100% Lula aqui, ó. Eu vim pela bagunça. A minha mãe deixa. Você veio pelo Lula, viado. Eu vim que você me trouxe. É isso aí, gente. Manifestação aqui na praça, o pessoal tá aqui. Vamos pegar o pessoal da polícia aqui. Tentar pegar alguém aqui da Polícia Militar. Deixa eu ver, o capitão tá por aqui? O capitão tá por aqui? Tá lá no... Só um minutinho, por favor. A gente vai...
por gentileza. Gente, nós estamos aqui então, nessa manifestação aqui, e assim a gente vai encerrando aqui o nosso trabalho aqui, de cobertura das eleições 2022. Um abraço a todos vocês e a gente volta a qualquer momento.